Alexandre, trabalhador, trabalho por peças. Como é que é? Vamos para a base de ofensa. Minha equipe é essa equipe de azul. E a equipe vermelha deve estar por aí do mapa ainda fazendo as suas bases. Essa aqui é a vez onde tem os inimigos que a gente tem que tomar. O câncer tem inimigo também. Esses caras de verde. Tô caído, King. All stations, this is Alpha Main, the enemy of Ross Point, Georgia. We've seized the position. Out. Desmaiado. Essas IA aí é muito perigo. Tô caído. Confirmar se eles estão mortos mesmo. E olhar, né? Está respirando, não está respirando. Tá respirando. Não apareceu antes de nada. Está respirando. No momento que eu vou derrubar um. E vou mostrar para vocês ele respirando. É muito forte. Quem não tem esse jogo, eu indico. Esse jogo tá entre o Arma 3 e entre o Arma 4, né? Arma Refuge. É um jogo que eles estão já testado, né? A engine, a nova engine que fusion no jogo. All stations, this is Alpha Main. Taking a secondary objective at Point Arkansas. Out. Pode ficar no piloto aí. Pode ficar no piloto lá que eu carrego e descarrego. Vem pra eles que eu carrego e descarrego com ele. Primeiro. A gente pode fortificar nossa. Alpha Main to all stations. A transmitter tower has been raised at Point Georgia. Colocar o caminhão, não vou colocar aqui, ó. Mercadoria.
Alpha Main to all stations. A transmitter tower has been raised at Point Ohio. Out. Pego a faca, vou poder construir. Por isso ele tá puxando ele. To all stations. Additional weapons, ammunition, and supplies have reached Point Arkansas. Out. Alpha Main to all stations. A depot has been constructed for light vehicles at Point Ohio. Out. Primeiras quarentenas de comunicação, depois o ato do local de armamento, depois aqui a distribuição de carro e a distribuição de caminhão. All stations, this is Alpha Main. Supplies are being distributed from Point Ohio. Out. Alpha Main to all stations. Fuel is now available from Point Arkansas. Out.
ajudando aqui, beleza. Pergunta, por que eu não fui com ele? Porque eu tô fazendo as minhas estações. Alpha Main to all stations. We've just raised the transmitter tower at Point Mississippi. Out.
que alguém para fazer parte cerebral. É destrutivo. Pode o cara tomar, tomando base, parte do assalto. All stations, this is Alpha Main. We are under attack at Fort Montana. Alpha Main to all stations. Additional weapons, ammunition, and supplies have reached Point Mississippi. Out. Alpha Main to all stations. Alpha Main to all stations. Fuel supplies have reached Point Arkansas. Out. Sim, senhor. Se for helicóptero preto, se for helicóptero preto saindo aqui da base de. Se for helicóptero preto saindo da base de Arkansas, é nosso. Caminhão para levar suplementos para cima. All stations, this is Alpha Main. There's a new transmission. Alpha Main to all stations. Fuel supplies have reached Point Texas. Out. Agora eu vou lá, vou ver aqui. Estamos aqui em Arkansas. Stations, this is Alpha Main. Supplies are being distributed from Point Texas. Out. Thank you.
Soda, out. Alpha Main to all stations. We've just raised the transmitter tower at Point Montana. Out.
Stations, this is Alpha Main. There's a new transmitter tower at Point Arizona. Tem um comboio de caminhão aqui em Nova York. O que aconteceu? Oi, pode falar. Ah, ok, beleza. Tá, eu vou montar a antena aqui. Stations. Heavy vehicles are now available from the depot at Point Montana. Out. Stations. Supplies have reached Point New York. Out. Thank you.
have raised at Point New York. Out. This is Alpha Main. There's a new transmission. All stations, this is Alpha Main. There's a depot for heavy vehicles at Point New York. Out. All stations, this is Alpha Main. The enemy of Lost Point, Kentucky. We've seized the position. Out. Alpha Main to all stations. Light vehicles are now available from the depot at Point New York. Out. Stations, this is Alpha Main. There's a new transmitter tower at Point Michigan. Out. Alpha Main to all stations. A depot has been constructed for light vehicles at Point Michigan. Out. Alpha Main to Atlas Red 1-1. You've just received a battlefield promotion to sergeant. Se você estiver precisando. O Gui, se você estiver precisando de caminhão cheio, tem o meu lá também, tá? Tem dois lá na frente. Vou sim. Chamado para ir para Alabama. Vou botar esse primeiro lá. Bora, tamo junto. Thank you.
stations. Fuel is now available from Point Idaho. Out. All stations, this is Alpha Main. There's a depot for light vehicles at Point Alaska. Out. Alpha Main to all stations. Friendly forces are under attack at Point Connecticut. Out. Alpha Main to all stations. We just lost Point Michigan. Out.
stations. This is Alpha Main. The enemy have lost Point Utah. We've seized the position. Out. Alpha Main to all stations. The enemy have taken Point Connecticut. Out. Alpha Main to all stations. The enemy are targeting Point Kansas. Out. Três eliminados aqui, três eliminados. Não, de boa,
We've overrun the forward operating base at point 4. Stations. This is Alpha Main. We are under attack at Point Minnesota. Out. Alpha Main to all stations. The enemy are targeting Point Minnesota. Out. Caí. Alpha Main to all stations. We've seized the enemy COP at Point Kansas. Out. All stations, this is Alpha Main. We are under attack at Point Minnesota. Out. Thank you.
eu morri aquela hora. Não sei. É inimigo, inimigo. Eles estão com o nosso rádio, hein? Eles estão com o nosso rádio. Eu ouvi a conversa deles. É não, pô. Tô passando informação aí, os caras estão sabendo onde é. Alpha Main to all stations. We've just set up a field hospital at Point Alaska. Out.
Kentucky out. Stations. This is Alpha Main, enemy of Overrun Point, Kentucky, out.
stations. This is Alpha Main. The enemy have lost Point Delaware. We've seized the position. Out. Tem cara tentando invadir aqui, hein? Matei o cara tentando destruir a antena ali, ó. Tô na escuta. Tô na escuta. Eu tô descendo aqui a escada de chão aqui. Eu tô a pé. Tô indo em direção a quente. Então, eu tô indo em direção lá mesmo. Pode vir por aqui que vai lá. É, eu desci aqui pela que vai pra Kentucky.
Aí. Eu quero deixar esse rádio lá. Mesmo. O bom também é que nós estamos segurando os caras lá dentro. Bora, Eduardo. Tá parado ali. Bora, Eduardo. Bora, Eduardo. Bora, Eduardo. Ah, pode ir, pode ir, pode ir. Tem outro ali, ó. Pulou na cerca ali, ó. Do lado esquerdo. Pra cima. Eu vou descer um pouquinho antes que eu botar o rádio no mato. Beleza. Alpha Main to all stations. We've just raised the transmitter tower at Point Missouri. Out.
Positivo. Stations. This is Alpha Main. There's a depot for heavy vehicles at Point Delaware. Out. To all stations. We just lost Point Missouri. Out. Thank you.
Alpha Main to all stations. Friendly forces are under attack at Point Mississippi. Out. To all stations. Fuel supplies have reached Point Alaska. Alpha Main. The enemy have lost Point Maryland. We've seized the position. Out. Alpha Main to all stations. Friendly forces are under attack at Point Mississippi. Out.
all stations. This is Alpha Main. We are under attack at Point Mississippi. Out. Out.
Post at Point, Missouri. Out. Vidinha está abrindo a porta.
Stations. If the enemy are targeting point.